A paz do Senhor Jesus, que Deus abençoe a sua vida, a sua casa e toda a sua família. Repita essa oração 7 vezes e Deus te dará vitória. E Deus realizará coisas maravilhosas na tua vida. Você que se encontra passando momentos difíceis na sua vida, encontre refúgio através dessa oração. E faça essa oração durante 7 vezes. Repita ela. Faça essa oração e você vai ver Deus fazer coisas maravilhosas na tua vida. A oração do Salmo 46, ela nos traz refúgio, ela nos dá fortaleza para prosseguir nos momentos mais difíceis. E você que se encontra nessa situação de dificuldade, de desespero, de aflição, de angústia, Deus, Ele é o teu socorro bem presente nas horas das angústias. Então faça essa oração, repita ela. 7 vezes você vai ver Deus operar milagre na tua vida. O salmista, ele tinha uma fé perfeita em Deus e ele orava e ele fazia essa oração. E Deus trouxe vitória para o salmista. E assim é com você. E vamos orar. Vamos ter uma fé perfeita no nosso Deus. E Ele vai nos dar vitória em nome do Senhor Jesus. Oremos. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Socorro bem presente na hora da angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para os meios dos mares, ainda que as águas rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegrem a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará o romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude e ainda que os montes se transportem para os meios dos mares, ainda que as águas rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza, há um rio cujas correntes alegre a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará o romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O
O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas horas das angústias. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transporte para os meios dos mares, ainda que as águas rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegre a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Aleluia. Deus está no meio de nós. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas horas das angústias. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para os meios dos mares, ainda que as águas se rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegre a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim. Quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas horas das angústias. Pelo que não temeremos, ainda que as terra se mude, ainda que os montes se transportem para os meios dos mares, ainda que as águas se rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegre a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas horas das angústias. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para os meios dos mares, ainda que as águas se rugem e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegre a cidade de Deus,
Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Ser exaltado entre as nações, ser exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas horas das angústias. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para os meios dos mares, ainda as águas rugem se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegre a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e saber que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Faça essa oração 7 vezes. Repita essa oração 7 vezes e você vai ver Deus fazendo coisas maravilhosas na tua vida. Você que entrou pela primeira vez, não se esqueça aqui de se inscrever no meu canal Rompendo em Fé. Já deixe também aí o seu gostei, em nome de Jesus, para nos ajudar aqui no nosso canal. Deixe também o seu pedido aqui nos comentários, eu quero orar por você. Fique à vontade para passar o nome da sua família, o nome dos seus filhos, todo o nome da sua parentela, que eu tenho o prazer de passar para o caderno de oração e todos os dias orar ao Senhor. Orar ao Senhor pela tua vida e Deus fazer milagre em nome do Senhor Jesus. Compartilha também a oração, ativa o sininho das notificações para não perder nenhuma oração aqui do meu canal. Todos os dias eu estou orando pela tua vida. Me siga também nas minhas redes sociais, em nome de Jesus. Eu creio que Deus ele vai fazer grandes coisas na tua vida, no nome do Senhor Jesus. Fica na paz, que Deus te abençoe, que Deus te proteja, aquieta o seu coração e saiba que o Senhor é Deus e Ele é a tua fortaleza e Ele é o teu socorro bem presente nas horas das angústias. Tenha um ótimo dia na presença do Senhor e que Deus te abençoe, em nome de Jesus.